Presidente Jair Bolsonaro conosco, gostaria que o senhor comentasse, por favor. O presidente Lula comentou hoje, afirmou que as imagens da manifestação comprovam sim o tamanho do ato do último domingo. Abro aspas aqui para a fala de Lula: eles fizeram uma manifestação grande em São Paulo. Mesmo quem não quiser acreditar, é só ver a imagem. Como as pessoas chegaram lá, é outros 500. Lula disse ainda que o ato foi em defesa do golpe e abro aspas mais uma vez. Eles todos com muito medo, muito cuidado. De qualquer forma, é importante a gente ficar atento, porque essa gente está demonstrando que não está para brincadeira, fecho aspas. O senhor gostaria de comentar essa declaração? Ah, dizer para o Lula que não se tem notícia de um só celular furtado ali. Né? Uma lixeira queimada, um vidro quebrado. E são essas pessoas que levam o Brasil. É, nas costas, né? porque trabalho de verdade. Como chegar o combustível não foi pão com mortadela. Tá? E quando, se, quando ele fala em golpe, ele, ele acusa o Supremo Tribunal Federal e o Congresso de golpe por ocasião do impeachment da Dilma. Então, quando ele interessa para ele, ele desqualifica e vai para o mais rasteiro possível sua, as suas comparações. Né? Então, eu acho que dispensa até comentários, porque hoje em dia, como ele nunca conversou com a população, como sempre conversei enquanto presidente, no cercadinho e continuo conversando, ele não sabe que essas pessoas aprenderam muito ao longo dos últimos anos, em especial através das mídias sociais, a qual ele deseja censurar com um o projeto que está dentro do Congresso Nacional, para que esse povo não tenha informações e não possam realmente. Entender o que acontece é, com o seu país. Então, uma resposta de, de alguém que está rancoroso é dizer para ele, né? Olha, ele não consegue botar 5 mil pessoas numa live semanal, pelo amor de Deus. Ninguém tem paciência de ouvir aquelas, aquelas asneiras que ele diz ali, tá? Até aqui, estamos então, quanto? Cinc... É, 250. 250 é dividido por 5, Lula, dá, dá 50, Isso tá? Telas, telas. Então dá 50 essa live aqui dá 50 vezes mais. Lógico que aqui é, um, é um, vem da, vem do, da, da Revista Oeste, tá? Eu ajudo a potencializar um pouquinho aqui, tá? Mas tá um pouco acima da média. Se pegar só essa é só essa um pouquinho acima da média, vai dar algumas dezenas de vezes mais a live dele. ele ele, ele não tem o que apresentar numa live dele. Por exemplo, ele podia fazer uma live aqui, vai dar uma audiência muito grande, falar, olha, atenção, motociclistas, caminhoneiros, enviamos o projeto para o Congresso o ano passado para a volta do DPVAT. Tem um senador lá da Amapá que está vibrando com isso aí, né? E quando nós é, eliminamos o DPVAT lá atrás, ele entrou até na justiça contra isso aí. E o que eu falei com o Paulo Guedes naquele momento? É esse imposto, né? É, tem que ser facultativo. Você quer, você faz, pô. Você não quer? Você não faz. Agora, o DPVAT era, era um mar de problemas. Para ser educado aqui, é um mar de problemas. Onde se faturava, né? Por tudo quanto é lado, alguém faturava em cima disso aí. Então botamos o um ponto final nisso. Ele pode voltar a falar, por exemplo, na remuneração dos combustíveis. Quando o preço dos combustíveis explodiu no mundo todo, não foi Sim. só no Brasil, tendo visto a pandemia e a guerra também, que potenciaram os estudo. Aqui no Brasil teve batimento de cabeça, não assim, o governo estava entrando em parafuso. Tinha dia ele ter uma dúzia de ministros na minha frente pedindo a cabeça do Paulo Guedes, porque ele tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Quer me trocar? Qual é a sugestão? Trocar por quem? Tá? Eu conduzia isso, não levava o Paulo Guedes. Tá? Depois de eu contei, eu falar, Paulo, PG, o pessoal quer a tua cabeça aí, mas vamos buscar uma alternativa, que ele vinha buscando. Como ele acertou com o parlamento brasileiro, nós já tínhamos zerado os impostos do gás de cozinha lá Sim. atrás, e acabamos zerando também o do diesel, é, da gasolina e do álcool e do etanol e também botamos um teto no ICMS. O trabalho do Arthur Lira foi muito importante nessas questões. O Arthur Lira foi um parceiro daquilo que interessava para o governo também. Não vou deixar de reconhecer é, isso nele. E botamos um teto de 17% no ICMS dos combustíveis. Por exemplo, tinha um estado aqui no Brasil, para não polemizar, aqui da região Sul-Sudeste que era 34% do ICMS da gasolina. Ou seja, um litro de gasolina, você pagava R$ 2,30 só de ICMS. Tá? Então, botou-se um teto, por ser algo essencial. Também botamos um teto ICMS de energia elétrica, de modo que, inclusive, na, na, na proposta, né, caso os governadores arrecadassem, no final das contas, é, menos de, o equivalente a arrecadasse menos do que... O prejuízo final dos governadores ultrapassasse 5%, o governo federal cobriria. Ninguém buscou, porque todo mundo ganhou mais. Nós, o governo federal, faturou horrores, porque a economia começava a girar. O Paulo Guedes ficou tão empolgado né, que ele cortou um terço do IPI de 4 mil produtos. E nós já vimos diminuindo, zerando os impostos de alguns produtos de importação. Por exemplo, tudo que tinha a ver com energia é, fotovoltaica, zeramos. O Gilson, do ministro do turismo, deu a ideia para nós zerarmos o imposto de, de veleiros e de jet ski. Fizemos isso. Na Europa existe aproximadamente 7 milhões de veleiros. E a conta deles lá é que cada veleiro, de forma direta ou indireta, dá dois empregos a mais. O jet ski também é algo para o turismo. Alguns bateram em mim, né? Ó, oh, jet ski é de rico, não tem nada a ver. O jet ski com talamarino é uma pessoa humilde de toma conta de jet ski, que faz a manutenção dele, é emprego para todo mundo. Então a economia começou a rodar até tiver alguns algumas pessoas comentam com razão né, que foi o único governo que tem conhecimento que diminuiu imposto no Brasil e é uma verdade e o Paulo Guedes queria partir para zerar todo o IPi né? ele começou com um terço ia passar para dois terços e zerar todo o IPi para a gente voltar a reindustriação no Brasil e queria buscar uma solução para a zona franca de Manaus também a zona franca de Manaus é importante garante em parte, a nossa soberania na região. É, sempre tratava esse assunto lá com um colega que foi candidato ao Senado, da, da, com o Coronel Menezes. Muito bem tratado esse assunto, bem, muito bem conduzido. Como também com alguns parlamentares né, é lá, como o capitão é, da PM, que sempre está comigo lá de, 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 do Amazonas. Então, tratava esse assunto para a gente. Fazer o contrário, né? Que quando eu dei uma estudadinha na curva de lá que é uma coisa simples de entender, e fui falar com o Paulo Guedes, né? O Paulo Guedes é uma pessoa que, conversando sozinho com ele, ele, ele dá muito mais atenção às suas propostas, né? E eu falei, o Paulo Guedes, vamos errar diminuindo impostos, já que está complicada a situação no Brasil porque e do mundo, né? Tendo em vista a, a inflação, a, o reflexo da ruim para a economia, da pandemia. É, da guerra Ucrânia-Rússia, e ah, o prazer do Paulo Guedes, ele tomou gosto pela coisa, né se bem que 90% da economia é dele, só dei a piruada um outro assunto com ele, deixar bem claro aqui, tá? eu chamava de Poço Ipiranga. É, nós começamos aqui a, a ficar felizes, conseguimos inclusive, né, ao votar, nada na canetada fizemos, né? a questão dos precatórios. E deixa claro, o PT votou favorável no Senado a questão do precatório. Então, quando agora o governo Lula nos acusa de ter deixado alguma dívida para ele, tá, Nós continuamos pagando precatórios, apenas alongamos a dívida. O PT, os senadores foram favoráveis a essa questão lá no Senado e nós conseguimos então passar o bolsa família de em média 190 reais, que era muito pouco, para para 600 reais. E essa grana, Augusto Nunes, se você como eu fiz muita parada inopinada, né, de Helicóptero Escolhia lá em cima, lá, para naquela cidade. O cara parava, cidade não, cidadela, vilarejo, isso, parava é. e o povão chegava em cima da gente, etc. E ali eu quase não tinha tempo para perguntar, porque o povão o tempo todo em cima da gente, mas o pessoal fazia a pergunta, etc. A economia só funcionava naquele município, não por causa do FPM, Fundo Pessoal do Município, mas basicamente pelo Bolsa Família de 600 reais. Então isso foi muito bem. É, recebido, em especial no Nordeste, nas cidades mais pobres no Brasil. E no meu governo, nenhum prefeito do PT reclamou de repasse de recurso para eles, mesmo durante a pandemia. E nós vimos que muitas prefeituras, em especial no Nordeste, tiveram problemas e estão e negociaram o pagamento do seu 13o, porque a economia, ao não rodar, não se arrecada, né? E continuam os, continua os problemas. Continua os problemas, continuam os problemas. E a gente vê que ah, tá havendo uma perda de poder aquisitivo para a população e o governo vai ter problema para recuperar isso aí. Para recuperar isso aí, eu costumo dizer, quem dá emprego não é o presidente, não, não são os governadores ou os prefeitos. É iniciativa privada. Eu só crio emprego, né, o presidente, o governador, ou prefeito, quando ele cria, carga em comissão ou abre concurso público. Nós fizemos, eu fui muito criticado porque não abri concurso público, né, não, não podia abrir, não tinha... Eu tinha que ter a responsabilidade, não dava para a gente inchar a máquina naquele momento onde a economia... Tinha teto vindo do governo Temer. E também tinha o teto, eu votei favorável o teto do governo Temer lá atrás, achei uma boa proposta. Depois eu vi que foi um tanto quanto rígido. Né? Mas nós vivemos os nossos quatro anos com um o teto. Você podia arrecadar, mas quando, como nós arrecadávamos não podia pagar. A nossa relação dívida dívida PIB começou a diminuir. Estava tudo Indo bem no Brasil até que aconteceu aquele choque de outubro de 22, que eu considero parte da virada, né? mas que realmente é, mudou, no meu entender, o Brasil para outro rumo, o rumo do passado.